Seja bem-vindo à Missão Musical, amiguinho, este canal onde você aprende música de um jeito super legal. Eu sou o Gabriel Camargo e a missão de hoje é fazermos este react, esta análise, esta filosofia de bar hoje do segundo ato, certo, Marcolete? Certo. De deuses versus humanos, também conhecido na cultura nórdica, na mitologia lá das Escandinávia, como Ragnarok, right? Yes, you are. Cara, mano, é muito legal, porque a hora que eu falo assim com o Fonso, ele buga, dá tempo de eu pensar de volta. Eu falo, você já entende e responde, aí eu que bugo. Deixamos meta de like de 10 mil likes e o pessoal... Caraca, hein? Então é isso, gente. Vamos aí, nossa função é promover a alegria e o conhecimento musical de vocês. Então, bora lá, já deixa seu like de novo aqui, né? Porque que missão dada. É missão curtida. O Deus que só conheceu a vitória contra o humano que só vive em sua derrota. Entre o Maia e Esparta, quem conhecerá a morte? Sejam bem-vindos ao Ragnarok. Ó, que drive bonito, hein? Ó, os stringzinhos também, igual do primeiro ato. Sabe o que ia ficar massa ali, Marcolete? Ô, você não tá reclamando, mas deu pausar, cara? O que aconteceu? Parece que tem alguém neste canal que está a favor da audiência, que sou eu! Amiguinhos, vocês me traíram. Olha que massa. Imagina se no final desse drive, se eles tivessem deixado um delay, um reverb, um pouco mais acentuado. Na automação, na hora de fazer isso em estúdio, dá pra fazer. Ficaria muito massa, ó. Deixado um compasso em branco pra isso, saca? Caralho! Esse efeito de fundo é o que que tá aí? O quê? Tem um... Sim, tem um coro. É um coro, isso. É, então, é. Mas geralmente é feito com um synth. Por que que ele morreu 18 vezes? Quem? Cara, você não tá prestando atenção na letra? Vocês estão vendo, amiguinhos? Quem que de fato está defendendo? Pelo amor de Deus, velho. É porque... As coisas estão mudadas neste canal, Marco. Hoje eu tô com a minha relação abalada com os amiguinhos. Tá, o cara falou que ele morreu 18 vezes na mente dele. Amiguinhos, expliquem aí, porque o abalado não... Não consegue, né? Ó, que legal a voz dobrada. Ó, vamos voltar ali. Ó, uma parada aqui que teria ficado massa também, se na hora do cara equalizar esse assovio, se ele tivesse tirado um pouquinho de grave. Quando a gente assovia, sai um chiado, sai um vento junto. Sim. E aí dá pra você cortar isso na equalização, ó. Tá vendo? Você corta ali, ficava limpinho, só o assovio. Mano, e agora você fez aí, me deu uma ideia. Talvez tivesse botado um... Não, deixa rolando aí, tipo um... Só ver que hora que vai entrar. Ah, depois. Sim, é, crescendo. Ó, falsetezinho bonitinho.
Caralho, mano, que é isso, velho? Que abdômen trincado, é o anime do Lucas Luca, irmão. Tá quase igual eu. Tá idêntico. O Instagram não nos deixará mentir. Não, tem um gominho a mais ali na barriga. É que você tem todos esses em um gomo só, que fica mais localizado embaixo. Mas é maior que todos, mano. 10 segundinhos. Apesar de vocês terem me traído, eu tô lembrando de vocês. A Marcola tá sentindo, velho. Mano, uma harmonia bem simples na real, né? Tipo, não tem muitos acordes. Outra parada que ia ficar massa aqui, se eles fossem sobrepondo vozes no acorde, ó. Agora. Só que só crescendo, só com notas mais agudas no acorde, ó. Se empilhando. Quem que ganhou o Ragnarok no final das contas? Não tá assistindo os animes, né? Não tá vendo, né, jovem? Olha que massa essa cestina na rítmica da melodia. Mano, sabe que eu... Oh, que bonito esse falsetezinho. Caralho, pega aquela referência ali, ó. Referência à pintura de quem, Marcolete? Da Vinci. Acertou. Ele falou com convicção, gente. Vamos fingir que não foi. Não sei, eu acho que é Michelangelo. Sabe o que eu tô refletindo aqui sobre a sua pergunta? Eu acho que foram os humanos que ganharam. O Ragnarok? É, senão a gente não estaria aqui gravando esse react. O miserável é um gênio! Fortitude. Pega esse neologismo aí, meu cara. Não, pega o de tirando foto pra mandar pro contatinho. Gente, como storytelling é o que faz o material acontecer, né? Sabe o que eu tô pensando? Que eu tô ouvindo a letra aí. Será que aquele Jack Stripador fez parte da luta? Tava representando os humanos também? Amiguinhos. We need you. Me perdoa, cavaleiro, mas é hora do chá. Ficou esquisito isso aí, eita porra! Amiguinhos!
Aí, ó. Ah, ele participou. Credo. Ô, amiguinho, mas peraí, vocês que assistem anime, esclareça uma coisa aqui. Se é contra os deuses, o deus é onisciente. Ele sabe o que, é que os humanos vão fazer. Aí você tá falando de Jesus Cristo. É, que os outros deuses eram diferentes, né? Ah, mano. Aí fica chato ser deus. Bagulho limitado. Só umas reflexões, hein? É verdade. Essa escolha desses timbres de couro eu achei massa, velho. E ficou o tempo todo, né, mano? Sim, mas faz muito sentido com a proposta do material. Porque o que acontece? Esses couros eram muito utilizados na igreja. Sabe aquele... Pode crer. E agora eu coloco aqui, dá essa parada de uma, algo um pouco mais religioso. E como são os deuses versus os humanos, é uma parada que fica massa. Hércules é humano? É, né? É, ele é metade humano e metade filho de Deus, né? Ele é filho de quem? Acho que é dos Zeus. E o cara matou o Hércules, velho. E sabe de uma coisa? A gente perguntou sobre Jesus Cristo. Alguns amiguinhos comentaram que Jesus Cristo estava na plateia. Eu vi, cara. Porque era hack, né? Ganhar com Jesus. Qualquer um ganha com Jesus. Mano, exatamente. Maluco pesca e anda na água, velho. É cheat, né, velho? É, não tem como, velho. Ah, que massa. Você viu meu nome ali, né? Eu que ajudei a produzir essa porra. Viu o quê? Meu nome ali, né? Você que ajudou a produzir? Marquinhos com K. Mano, às vezes você perde a oportunidade de ficar quieto, cara. E uma vez que a oportunidade passou, já era, velho. Uma coisa dita não tem como ser desdita. De novo. Aliança Urt. O que é Aliança Urt? Não sabe, né? É a Aliança das Valquírias. O que são Valquírias? É, são as deusas que andam nos pôneis brancos quando vai recepcionar em Valhalla. Tem pônei em Valhalla? Tem. Pô, nem sabia. Boca aberta, mas a galera quer saber, por que que hoje você ficou meio boca fechada? Em primeiro lugar, eu já falei, não tô muito bem com vocês. Em segundo lugar, porque a gente tem que guardar um pouquinho de energia, porque hoje tem gravação de podcast. Vamos deixar o card aqui do nosso podcast. Hoje vamos falar sobre o quê? Eu só sei que vai ter comida. E também vamos deixar aqui o card lá do Missão Musical Violão, nosso canal, onde você aprende a tocar violão. Imagina tipo um Cifra Club com música de anime. Tipo isso que a gente tá fazendo lá. Marcolete mandou essa ideia, inclusive uma salva de palmas para Marcolino. Obrigado. Sério, na hora que você falou, nem acreditei, cara, que você conseguia dar uma boa ideia. Amiguinhos, se inscrevam no canal. Aqui tem a maratona de reacts de animes para vocês assistirem. Beijo na alma, paz no espírito. Comentem aqui outras sugestões também. Vão lá na aba comunidades. Deixem o like e é isso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, Marcola. Valeu, Di.